Corre um boato aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, pra comer radinho a ração da estrada. Márcia Taborda, do Rio de Janeiro. Né, Rio de Janeiro. Eu mostrei aqui há um tempo atrás, faz bastante tempo, aliás, um livro que ela escreveu. Ela não estava presente. Eu vou mostrar de novo para vocês aqui. É, Violão e Identidade Nacional, Márcia Taborda. Maravilhoso livro. É, se vê que é uma estudiosa, não só na prática, é, né? Como você faz. Cada vez também, menos. Também na filosofia do violão, né? O violão, eu tenho a impressão que é um instrumento mais de maior recurso que tem musical do mundo, se não me engano, né? E é o mais sonoro, pelo menos para mim, né? É. Tem tantos instrumentos lindos, claro, é, maravilhosos, que transmite tanta sonoridade e tal. Mas o violão, ele é uma coisa que ele... E o violão adquire a personalidade de cada pessoa. É. Violão é de cada pessoa. Cada pessoa é o violão dele próprio. Então, ele tem identidade. Você falou aí, é verdade. Mas você sabe, eu acho que a maior descoberta desse meu trabalho é perceber que um instrumento que é tão nosso, ele é tão companheiro, ele faz parte da nossa vida, né? Ele é íntimo, a gente está aqui abraçada. E é ter... descoberto que ele tem uma história, que é uma história muito antiga. Na verdade, eu acabei exagerando, fui para os antepassados, o violão na Europa e tal. Mas, por exemplo, agora eu descobri o violão no século XIX. A gente nem pensa nisso, né? O que acontecia aqui no Brasil no século XIX? Que música era essa? Aí você descobre pessoas que vieram dar aula de violão, que compuseram para o violão. Então, esse fascínio, de repente, por descobrir... Sabe, que além de um objeto do nosso amor, né, do nosso cotidiano, ele é um objeto de uma história, de uma vida, de muitas trajetórias. Então, essa paixão também se passa por aí. É verdade, né? E o violão teve uma época no Brasil, principalmente no Rio de Janeiro, que sempre foi a capital das artes do nosso país, pelo menos naquela época, então, sempre se concentrou lá. As artes cinematográficas, rádio, tanto que as emissoras de lá, né? Mas o violão era meio maldito lá no Rio, na época, muito tempo atrás, era uma coisa meio marginalizada mesmo, né? Olha, na história que contavam aí, tinha umas coisas assim, depois de pesquisar tanto, eu acho que isso é um pouco de folclore. É mesmo? É, não só assim... um folclore, mas é um pouco mais, porque o violão, quando chegou aqui no século XIX, eu acabo de descobrir, assim, o mote da minha última pesquisa, que a Imperatriz Leopoldina tocava violão. Ela escreveu uma carta lá da Quinta da Boa Vista para o irmão dela na Áustria, dizendo: há uma hora eu estudo violão e depois piano com meu marido, porque ele toca todos os instrumentos. Então, ele entra aqui como instrumento de corte, né? E aí eu acho que tem a ver um pouco com a mudança do regime político, aí sai, né, sai a monarquia, entra a república, essa ideia de limpar o Rio de Janeiro, né, de fazer uma cidade afrancesada, moderna. É. Aí tudo que... Eu quero dizer, o violão, na minha visão, ele estava na elite e estava também com os pobres urbanos. E aí, como se quis tirar os pobres urbanos, o violão foi junto. Mas eu acho que, de certa maneira, ele vivia um pouco escondido, né? Não era uma coisa assim, pro povão, né? Não era uma coisa. Quando ele atingiu o povão, ele começou a ser marginalizado, porque os malandros usavam. Verdade. Os desocupados usavam. Usavam, sim. É. Tem vários relatos. E aí teve alguns artistas, que um pouquinho da história eu fiquei sabendo. O grande Catulo da Paixão Cearense, que é o meu guru, grande poeta meu, né? Ele está por aí, olha lá ele lá, aquele de óculos lá, o Catulo da Paixão Cearense. É meu guru desde criança. E eu me lembro de histórias dele, que ele que impunha cantar as modinhas com violão na alta sociedade, nos palácios, as coisas e tal. Ele teve um papel muito importante, porque ele tinha essa ideia
ele foi uma das pessoas que batalhou por isso, a ideia de nobilitar o violão, de levar o violão às salas de concerto. Ele fez isso. Tem, inclusive, eu encontrei, porque eu sou professora da Escola de Música, da UFRJ, um busto do Catulo, uma homenagem a ele, que em 1908 ele fez um concerto. E mais ele fez, isso eu conto aí, tem um momento do DVD, que ele foi muito responsável por aquele grande concerto, quer dizer, que entrou para a história, que foi a Nair de Tefé, a esposa do presidente Hermes da Fonseca, tocar violão no palácio. Né? E ela disse que ela fez isso por sugestão do Catulo. Então, Ele era uma pessoa muito importante. Bom, mas eu quero te falar uma coisa. Fala. Foi o violão que me trouxe aqui. Eu não pensei, né, o seu programa, esse tema de abertura, ele está na nossa memória afetiva, né? Você já começou a poetizar agora. Não, de você ouvir, você está em casa, eu era adolescente, é que a viola, quer dizer, aí de repente... Ele me trouxe aqui, eu nem planejava, quer dizer... Porque quando eu falo de viola, que a viola fala alto no meu peito humano, eu falo... A viola é o violão também, viola, é tudo. Violão, é, verdade, claro, é tudo. E você sabe que me acompanha tanto, o violão me acompanha há tanto tempo, que uma das músicas que mais eu ouvi, mais eu utilizei até no meu trabalho, foi a Pismo de Rosas, do Canhoto, que foi imortalizada por ele... E também pelo grande Dilermando Reis. Né? Com certeza. Eu usava muito como temas de fundo musical para eu declamar quando eu era moleque, nas rádios lá do interior. Olha só. Eu falava, bota Abismo de Rosa, que eu achava. É era lindo, Abismo de Rosa e Som de Carrilhões. É verdade. Som de Carrilhões era um chorinho, né? É. Mostrou Abismo de Rosa e tal. Eu vou até pedir para você tocar Abismo de Rosa para a gente matar essa saudade. Vamos. Aí. Mas eu vou aproveitar, enquanto você começar a solar, Zé. Eu vou falar um versinho, só para não dizer, para lembrar aquele tempo que eu declamava lá. E eu sigo aqui. Dois versinhos, você segue, e aí você segue ela inteira. Tá legal. Vamos lá, então. Vamos lá, então? Vamos lá. Deixa eu só checar aqui. Fazenda Santa Cruz, ei, fazendão, foi nela que plantei meu coração e cansei de esperar que desse flor. E até os cafezais têm as floradas, só eu não tive amor, não tive nada, essa paixão ingrata é que ficou. Thank you.
que a viola fala alto no meu peito, mas... eu não sei se você estranhou um pouquinho esse arranjo, mas ele é... Eu procurei me basear na gravação... Do próprio... Que ele faz isso, ele não volta com o tema, ele acaba sim, assim, não sei se é por, porque o tempo era curto. Eu sou essa introdução, o canhoto, né? É, a introdução é ele que faz. Ele faz diferente, mesmo, é, né? Ele faz diferente, é. Diferente. É o outro, o Dilema do Reis fez um... É, outra coisa. Isso aqui é meio inspirado na gravação maravilhoso, original. Maravilhoso, maravilhoso. O teu jeito de fazer foi sensacional. Que bom, obrigado. Esse aqui é o que, que é um... É novinho. Isso é novinho, é. Acabei de lançar em agosto. Fiz no Rio de Janeiro. Por que fala viola, violão? É exatamente aquele negócio de... É. Ser a mesma coisa? Não, é uma história, assim. Na verdade, é um livro vertido para uma aula. Né? Ah. Então, eu faço... Na verdade, eu fiz isso mesmo quando eu lancei o livro. Eu mostrava umas imagens, aí começava a tocar e cantar, ia dando uma aula. Eu fiz essa aula gravada. Conta os antepassados do violão na Europa, aí a chegada da viola ao Brasil, no Brasil colônia, século XVI, XVII, XVIII. E aí, no século XIX, chega a viola grande, que é o violão, faz um chega para lá na viola, né? Ela vai, que era um instrumento urbano. Volta para escanteio. É, volta para escanteio e ela fica com essa cara que a gente conhece hoje. De um instrumento regional que fala da alma brasileira, né? É verdade. Isso aí foi meio... O violão ajudou um pouco nisso, porque antes ela era o violão da época. A viola era o violão da época, é, né? Não existia violão. Então, é isso e um mergulho muito grande na documentação de imagens. Então, isso enriqueceu muito. É. São imagens, né, de todos os períodos, que têm a ver com o contexto. Você então, dá isso. Aulas de violão? Dou aula, é. Viola, viola caipira você não toca, não? Não, eu tô aguardando esse momento. Eu acho assim, eu toco as violas antepassadas do violão, que é a diferença da viola caipira, né? Que não são de aço. Muita gente não sabe que a viola a original é uma outra coisa. A viola original, ela tem cordas duplas, ela é menorzinha, né? O formato de oito. E o antepassado, que seria contemporâneo dela, tem corda de tripa. Essa eu estou tocando. Essa eu toco no DVD, toco. Do século XVI tinha 12 cordas, e a do século XVII é igualzinha a nossa, com 10 cordas. Eu aprendi no interior, quando era moleque, eu tocava com meu irmão, cantava com... Fazia uma duplinha, né? Sei. Caipira. Eu tocava de 10 cordas, e rio abaixo, uma afinação. As afinações são... E depois aprendi, eu tive uma viola de 12 cordas, e aí tocava cebolão. Cebolão é outra afinação. É. Que pouca gente sabe que a afinação de viola, caipira, tem mais de 30. É uma infinidade de... O brasileiro é tão criativo, e principalmente esse homem simples da roça, que eles faziam a própria afinação. É incrível. Eles inventavam a afinação, travessado. Inventavam lá. Vai chamar travessada essa aqui. Porque fica fácil, você faz uma afinação que facilita e você vai para lá, vai para cá, vai para lá. É verdade. E aí você adapta, né? É. Aqui no sul tem rio abaixo, lá no norte tem ré abaixo. Ah, você sabia, não? Não. Aqui chama rio abaixo, o nome de uma afinação. Essa que eu aprendi. E lá no Nordeste é ré abaixo. Eu não sei se você já teve a oportunidade de ver um vídeo lindo do senhor Minervino, que é de Minas Gerais, ele fazendo viola. Fazendo viola? No facão. É instrumentos belíssimos. Belíssimos. Eu vou procurar saber. Vale isso aí a pena. Trazer no programa no facão, ele as violas secando, mas que instrumento lindo. Eu vou te pedir uma coisinha agora, que eu não sei se está nesse disco aqui. Tá nesse. Tá. Viu como que eu tenho? Que é para você cantar do jeito que se cantava naquele tempo. Exatamente. Não é verdade? É, exatamente. Como é que é a história dessa música que você... Pois é, porque essa música que se chama Isto é Bom, ela virou história, porque ela entrou para a música popular brasileira. Você pega o catálogo das primeiras gravações como a primeira música gravada no Brasil. É mesmo? Isto é Bom, que é uma música... Era de um ator, um baiano Xisto Bahia, e foi gravada pelo Eduardo das Neves, que era, assim, uma figura genial, que merece ser... Já tem pessoas estudando a história dele. Ele era um palhaço de circo, um violonista. Ele publicava livros. Ele ia aos jornais se apresentar vestido, super bem vestido. E ele tinha uma coisa que ele dizia assim, o meu sucesso se deve a essa coisa de malhar o ferro enquanto está quente.
Aí o Santos Dumont veio ao Rio de Janeiro, ele faz a Europa, curvou o centro Brasil. Ele, quer dizer, ele cantava as coisas da época e ainda tinha um papel muito forte como um papel social. As suas músicas tinham... Foi uma figura muito interessante. E ele tocava bem, cantava bem e também me inspirei nele, procuro fazer... com esses mesmos R's, essa coisa, como ele fazia. Eu gosto de ver essa coisa de resgate, dessas histórias. Eu viajo com isso aí. Vamos ver então? Então vamos ver, vamos lá. Isso é bom, chama? Isto é bom, isso é bom. Bahia quando eu canto isso. Ao brigar com meus amores, não se intrometer ninguém, que acabados arrufos, ou eu vou ou ela vem. Isto é bom, isto é bom, isto é bom que dói. Isto é bom, isto é bom que dói. Isto é bom, que dói. Isto é bom, isto é bom, isto é bom, que dói. Dói, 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 as cadeiras me doem. É que a viola. Um dia, lá pelos anos de 1904, segundo historiadores, diz que saiu uma notícia no Jornal do Comércio, assim: na tradicional festa da Penha do Rio de Janeiro, foi preso um indivíduo exclusivamente por ser um tocador de violão. E teve um outro caso publicado também nessa época, onde um outro indivíduo foi preso. E sabe como é que foi que a polícia detectou que esse aí também era tocador de violão? Examinando as pontas dos dedos dele. Isso é para vocês verem que naquela época tocar violão era crime. Violão era coisa de escravos, ou de vagabundo, de boêmios. E durou muito esse tempo aí, esse preconceito contra o pobre do Pinho, né? Bom, por falar nisso, saiu um livro sobre as origens deste maravilhoso instrumento, o violão. Violão e Identidade Nacional. A autora desse livro é uma grande violonista e professora, Márcia Taborda. Parabéns, Márcia, por esse trabalho tão importante. Eu sempre tive a curiosidade até de saber de onde veio o violão, né? Eu não tinha certeza se ele era brasileiro. Bom, estou falando do violão porque hoje eu vou contar aqui uma historinha muito bonita que envolve esse instrumento aí. No ano de 1957, dois meninos índios brasileiros de uma tribo lá das selvas do Ceará, caminhando por uma trilhazinha e tal, acham de repente um violão velho jogado e tal, alguém que deixou cair lá e tal, e começam a brincar de tocar violão e tal, e acabam indo a pé
segundo a história, para o Rio de Janeiro. Acho que com a família, aquele punhado de índio. E no Rio de Janeiro, os dois irmãos começam a tocar, cantar nas ruas, nas feiras, até que, de repente, chama a atenção de um produtor artístico. São estimulados por ele a se apresentarem pela América do Sul, América Latina e outros países e tal. Talvez por se tratar de dois índios, era coisa curiosa, entendeu? E acabam até gravando um disco. Deve ser 78 rotações, aquele duas músicas só, né? A gravadora lança esse disco nos Estados Unidos e, para surpresa de muita gente, uma das faixas começa a tocar muito numa rádio como fundo musical de um programa. Eu não sei se de Nova York ou de São Francisco, não sei. E todo mundo que ouvia o programa de rádio começa então a querer saber quem é que executava aquela música dos violões tão bonita. Era um Fox, se não me engano, tirando um som tão diferente e tal. A gravadora logo sabe disso e espertamente sai atrás desses índios. E com muita dificuldade até, consegue localizá-los numa fazenda a uns 100 quilômetros do Rio de Janeiro. Acho que estava trabalhando lá de capinador de café lá. E convence então os dois índios a irem para os States. E lá eles gravam mais discos e tal. Começa aí então a carreira vitoriosa desses dois índios brasileiros. No começo eles apresentavam sempre vestidos de índios, índios do Brasil. Acabam ficando por lá, estudam música, estudam letra, outra coisa, outras línguas e tal. Ficam velhinhos, vão até embora meio no combinado e nunca mais voltam para casa, para o Brasil. Hoje nós vamos lembrar o primeiro grande sucesso desses dois índios brasileiros, os irmãos índios Tabajaras.
Edmilson, você e o público inteiro do país aí é capaz de duvidar do que eu vou contar agora, mas é verdade. Eu falo muito por causa da minha terra e tal, né, de que aconteceu isso, né, tem um tipo assim, assim. Às vezes você fala, tá inventando esse troço aí. Você acredita que pode duvidar, não tem importância. Vocês têm todo o direito, eu também tenho direito. Mas foi lá na minha terra que um caboclo, um turco lá, chamado Abdala, inventou o famoso hot dog. Aquele sanduíche de salsicha. Foi inventado na minha terra. Lá fala cachorro quente. Não fala hot dog, né? Lá é cachorro quente. Foi o Abdala que inventou. Abdala era um caboclo lá, que tinha 3, 4 filhos. Ele estudou todos os filhos. Um dos filhos dele foi prefeito várias vezes lá, que é o Jabur. Foi um prefeito, se não me engano, foi um prefeito muito bom lá. O pessoal fala dele, foi acho que 3 vezes prefeito, para ser 3 vezes é bom, né? É bom. Jabur. Ele estudou os filhos todos vendendo banana. O velho que dá para fazer as coisas, ele trabalhava. Naquele tempo tinha a Mogiana que passava lá, na minha terra, e ele ia com os filhos tudo, com um carrinho de banana assim, vendendo um carrinho de banana, banana nanica, banana maçã, banana não sei o quê, para os caras dos viajantes. Uhum. O trem parava uns 5, 10 minutos, banana nanica, os filhos tudo lá. E assim ele criou os filhos todos, estudou todos eles, formou todos eles vendendo banana. E ele inventou o hot dog, o cachorro quente. O americano botou o nome de hot dog para dar valor, para, né, para ficar uma coisa mais metida, sofisticada. O americano tem essas coisas. Mas sabe como é que ele inventou isso aí, na época que surgiu isso aí? Era uma festa da Lapa, chamava Festa de Bom Jesus da Lapa. E todo mundo nessa época fazia alguma coisa, uma cabaninha lá para vender coisa, né? Ele inventou esse negócio. Ele pegou um caldeirão grandão, assim, bem grandão assim, fez um molho de tomate com cebola, porque o verdadeiro molho de hot dog, dessas coisas aí, de cachorro quente, é bastante cebolado assim, e tomate molhado e tal, né? Ele fez um molho ali assim, num caldeirão grandão assim. Ele comprou mais ou menos umas 20 salsichas, que assim, tá? Jogou lá dentro, comprou pãozinho fresquinho, uns 50 pãozinhos fresquinhos, aqueles francês, e começou lá, tá, cachorro quente, tudo cortadinho os pãozinhos, sabe? Ele abriu os pãozinhos assim e botava uma salsicha ali, e molho e tal, e dava um pouco. O pessoal começou a gostar daquilo lá, rapaz. Era um tal de ele, Abdala, dá um cachorro quente aí, dá um cachorro quente aí. Acho que em uma hora, mais ou menos, ele vendeu os 20 salsichas que tinha lá dentro. E sobraram 30 pãezinhos. Mas sobrou muito molho, aquele molho cebolado e tal. Era de noite, sabe como é que é festa de quermesse, essas coisas? É meio escurinho assim, né? Sabe como é que ele fez? Ele pegou e continuou vendendo. Ele pegava outro pãozinho assim, né? Tinha mais 30, né? Abriu o pãozinho assim e falava, cachorro quente. Os caras tinham falado pro outro que era bom, um falou pro outro falou, boca a boca, aquele negócio. Dá o cachorro, Abdala, dá o cachorro quente aí e tal. Ele pegava aquela mão assim e jogava aquele molho assim no pãozinho aberto e fazia assim com o dedo, assim, ó. Pô, vendeu 30 pãozinhos em meia hora, velho. Aí o caboclo saía assim, ó, procurando a salsicha no chão. Ficou famosa a história dele lá, né? Ele fazia assim. Ele botou o dedão, ele era grandão, ele tinha um dedão. Aquele dedão cheio de molho. Abdala, mano. Na minha terra tem umas figuras aqui. Teve umas figuras sensacionais, já tem lá, né, claro. Eu não estou indo mais lá agora faz tempo, mas de vez em quando deve ter um tipo novo lá, né? Por exemplo, Miserável. Miserável tem uns caboclos lá. Eu falo mesmo, os caboclos lá, lembra desses caboclos miseráveis? Fala, é verdade, esse aí era miserável mesmo. Lá tinha um descendente libanês da cidade, fazendeiro, rico demais, chamado Pedro Chidiac, famoso, pessoa maravilhosa, todo mundo gostava muito dele, família muito conceituada lá, então...
Esse Percy Jackson tinha a fama de ser unha de fome, sabe? Aqueles caras miseráveis, não come a unha porque dói, né? Uns falam munheca de leitoa, né? Mão de vaca, não tem esse negócio. E ele tinha essa fama lá, correu a fama que ele era miserável. Tá? Um dia, ele está, ele tinha uma caminhonete, ele tinha uma fazenda, ele está indo para a fazenda dele, no meio da estrada tinha um caboclinho lá com uma trouxa de roupa, andando na estrada, andarilho, tipo andarilho, né? O cara ia andar a pé, coitado, né? Ele falou, ele parou a caminhonete, parou e falou assim, ô caboclo, você vai para onde? Ah, vou para a fazenda do Lajeado, que é lá para frente, perto de Guará. Ele falou, entra aqui, eu vou te dar uma beira, eu te levo. A fazenda dele ficava um pouco antes, mas ele quis dar um de bonzinho para o homem, falou, te levo, te levo. Ficou com dó do homem na estrada, aquele solão quente e tal. Aí o homem montou lá na caminhonete dele e tocou com a caminhonete. Aí o Percy Jackson puxou prosa, caipira puxa prosa fácil, né? Olha eu, aí tá vendo eu aqui, né? Aí falou, o senhor me conhece? Falou para ele, para o Cabocão. O Cabocão olhou bem nele assim, falou, não, conheço não, senhor. Ele falou, eu sou o Percy Jackson. O Cabocão, ah. O Caboclo já fez, ah, já viu falar, né? Então, eu sou o Percy Jackson, rapaz, e tá guiando aqui. Você sabe que lá na minha terra, aqui em São Joaquim, ele falando pro rapaz, falam que eu sou miserável. É, rapaz, mas faz uma campanha contra mim, que eles falam que eu sou miserável, que eu sou unha de fome, que eu não sei o quê, tá? Sou nada, rapaz. Você não estava na estrada aí pedindo beira, andando a pé? Eu mesmo não convidei você para eu te levar lá, onde você mora? Você mora para frente da minha fazenda, eu vou te levar lá. E aí, você é um cara que faz isso, é miserável? Oh, é verdade? Isso é intriga, senhor, intriga da oposição. É que o pessoal aí gosta de inventar. Eu sou miserável, coisa nenhuma. Sou... É verdade, o senhor é bom demais. Então, olha aqui, eu vou te falar uma coisa para você. Se eu sou um cara miserável, como eles falam aí, eu queria que agora uma jamanta, um caminhãozão daqueles grandes, passasse em cima de nós dois agora aqui. Ele falou, só quer dar uma encostadinha que eu vou descer. Né? Tinha um outro lá que tinha um caipira lá que era miserável, que esse caipirinha é miserável. Um dia estava um compadre dele lá na casa dele, lá chegou na hora de comida, quase na hora do almoço, e ele era miserável, né? E não saía nada, não saía comida, né? Estava conversando lá, e vai conversando. Né? E aí, de repente, entrou um molequinho, filho do homem lá, do dono da casa, do miserável, e falou assim, ô pai, a mãe mandou perguntar se já pode trazer a galinha. Ele falou, não. Manda sua mãe trazer só arroz aí. Aí trouxe uma panelinha de arroz com um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão. Vamos comer um pouquinho, pai. Começou a comer um pouquinho de arroz. Oh, tem galinha aí. Oh, eu vou esperar. Ele é miserável, mas deixa comigo, né? Dali a pouco o moleque entrava de novo. Ô, pai, a mãe mandou perguntar se pode trazer a galinha. Não dá não, menino. Falei que dá não. Ô, calma, eu te falo a hora que for. Mas que homem miserável, Bruno. Aí, ô pai, a mãe mandou. Ah, vai falar que não? Vai embora aqui. Eu te falo quando for trazer a galinha. Ah, o caboclo falou, quer saber de uma coisa? Eu vou comer esse arroz aqui e tudo, esse feijão, essa abóbora que veio aí, e deixa a galinha pra ele. Ah, tá mal. Aí, comeu, encheu o pandu lá, de arroz, feijão, tinha um pouco de abóbora, comeu a abóbora também. Tá satisfeito, tomou um copão d'água assim, uma castina d'água, uma cumbuca assim, d'água. Aí tá até quase palito, só que eles não palitam a dente, né? Tá assim. Aí o molequinho entrou de novo, né? Ô pai, a mãe mandou perguntar se já pode trazer a galinha. Ele falou, agora pode, filho, pode trazer a galinha. Aí o compadre disse, peraí, compadre, não precisa de galinha não, eu estou satisfeito já, não quero comer galinha nenhuma agora. Ué, quem foi que falou para você que você ia comer galinha? Ah, você falou aí, eu vou trazer a galinha para comer os arroz que você deixou cair no chão aí. Ó. Isso é miserável.
Bom, eu vou cantar a musiquinha com ele, mas antes de cantar a musiquinha, só para chamar a musiquinha mesmo, eu lembrei de um cara boateiro. Né? Tinha um cara boateiro, no tempo da Revolução, aqui, militar e tal, que teve o regime militar, aquela coisa braba aí que a gente não gosta nem de lembrar, né? Tinha um boateiro, né? Isso já foi aqui em São Paulo. Não era do interior, mas ele morava aqui em São Paulo. Ele morava ali atrás do cemitério São Paulo, ali no Pinheiro. E ele estava ali, num barzinho ali, e ele gostava de falar boato sobre as Forças Armadas, sobre o Exército, sobre o governo. Metia o pau, mas ele fazia boato. Ele falava assim, vocês souberam? Souberam o que aconteceu? Aconteceu com o Castelo Branco, não sei o quê. E falava lá um negócio, pô, o presidente da República. Ele contava e ia dava gargalhada. Ele fazia chacota com os causos dele, né? Ele era muito boateiro, né? E tinha um coronel que morava ali pertinho, isso é verídico. Esse coronel morava ali pertinho e ia sempre no bar ali comprar um açúcar, uma coisinha outra, um cigarro, mas ia paisana, né? Ia normal, né? E via, de vez em quando via ele contar lá essa história das Forças Armadas, né? É, você vira hoje? Você vira hoje? O exército não sei o que tem, aconteceu, vai tomar não sei o que, vai fazer não sei o que. E a turma, e morri. Ele falou, vou ter que dar uma lição nesse caboclo aí, porque ele está menosprezando as Forças Armadas e eu não queria fazer isso, mas eu vou ter que fazer. Foi em casa, se botou a farda, ligou para o quartel, chamou um jipe cheio de soldado lá da PE, não sei do que lá, e chegou lá com o jipe lá e falou, o senhor está preso. O boateiro falou, o quê? Compre preso, porque está preso, vai contar isso aí que você contou. Ele disse, ah, vai contar, vai responder um inquérito lá no quartel, vagabundo, vamos lá. E levaram ele para o jipe lá. Pá. E a turma, não, prenderam o boateiro. Aí levaram ele para preso. Aí, pô, chegou lá, o coronel pegou e simulou um julgamento lá, onde ele era condenado à morte por fuzilamento. É, foi, vou falar mal do exército, você já vai fuzilar ele, vai morrer. Você foi condenado a fuzilamento, vai morrer e tal. É, vai morrer, vai morrer. É, você fica falando mal do governo, você está numa ditadura militar, você está falando do governo, mal do governo, você vai morrer. Vai. Vai lá isso no tempo do Getúlio, para você ver se você não morreu também. Ah, pelo amor de Deus. Aí puseram ele na frente de um pelotão. E botaram aquela bala de festim, que não atira, não sai nada, né? Só dá, pá, mas não sai nada. Aí botaram ele lá e falou assim, tá bom, você vai morrer. Aí, pelotão, apontar. Pelotão, seis caras lá com o fogo, pá, pá, pá. Ele não morreu, né? Morreu assim, então. Aí o coronel foi lá. Isso é para você, ó, é só para você ter uma lição, entendeu? É para você nunca mais falar bobagem lá no bar, que você fala todo dia, seu vagabundo, falar mal do exército, para aqui, vagabundo, e vê se você nunca mais faz essas boatos aí, não sei o quê, e pá, aí deu um tapa nele e foi embora. Aí chegou no bar, já faz uns 3 dias que ele estava preso, aí chegou no bar meio ressabiado, sabe? Pediu uma cachaçinha lá e a turma tudo estava meio ressabiado com ele, né? Aí um gaiato lá falou assim, ô boateiro, como é que foi o negócio lá no exército? Ele falou, ó, vocês não contam nada pra ninguém não, hein? Mas o exército tá sem munição. Então eu vou pedir pra você me dar uns acordes aí, vou cantar o Chico Boateiro. Olha o Chico Boateiro, e prazer mais lindo de contar mentiras de tão lindo enredo. E diz que foi com ele que aconteceu. Diz que foi com ele que aconteceu. Forma-se a roda, o Chico então começa, vai pregando peça e peça quem quiser. E ele inventa uma outra história. A história aumenta, a gente não se aguenta. Mas a história é livre, o Chico também é. A história é livre, o Chico também é. Olha o Chico Boateiro, que prazer mais lindo de contar. Vantagem sem contar dinheiro. Diz que em fevereiro vai se aposentar.
diz que em fevereiro vai se aposentar. Às vezes triste fica a sua prosa, diz que foi a rosa, diz que foi o amor, que vem de longe este seu desatino, que quem faz destino é nosso Senhor. Desde menino canta a sua dor, desde menino canta a sua dor. Olha a moça na janela, manda lá pro fundo, que a história é forte, a melhor do mundo. Chico Boateiro diz que aconteceu, Chico Boateiro diz que aconteceu. Mas eis que um dia se desfaz a roda, a gente para, a moda, o mundo se acabou. Vem outro Chico pra falar de Chico, pra contar das contas que ele não pagou, e conta a morte que ele não contou, e conta a morte que ele não contou, e conta a morte que ele não contou. Ó, agora um recadinho importante para o nosso público. A gente acompanhando aí a tecnologia, né? Agora nós temos um canal no YouTube. É só você se inscrever e ver tudo que a gente faz aqui. Quer ver? É assim, ó. Quer ver como é que é? youtube.com/SR Brasil. Eita, o Eita não tem não, tá? É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos.